Oi, gente. Olha, gente, vida de artista não é fácil, né? Você falta às vezes na escola e depois tem que ficar repondo com a amiga, que é super inteligente. Né? Deixa eu contar uma coisa aqui. A Raquel é a menina mais inteligente da sala, né, Raquel? É assim, gente. E ela que me ajuda a ser pôr as coisas em dia, sabe? Raquel, oh, love you, love you. A gente vai estudar matemática agora, ficar até tarde. Depois eu tenho uma surprise aí pra vocês que fica no ar. Surprise. Isso aí. O show já começou e não pode parar. Feliz é o que eu sou, agora é só agitar. Todo mundo já chegou, as luzes da... Gente, eu pedi pra ela dublar pra ver se ela conhecia alguma música minha, mas a tentativa... Acho que não deu certo. Sorry. Ela é do signo Gêmeos, eu sou o signo Sagitário, ou seja, só dá coisa errada quando a gente tá junto. Mas a gente adora, né, Raquelzinha? É isso aí, gente. A gente já estudou física, química, com essas coisas que eu não sei nada. E agora a gente vai estudar matemática. Ela me ama. Você vai vir na minha aula amanhã? Eu, óbvio. Aham. É sério? Amanhã eu vou dar um joguinho. Ela disse que amanhã vai ter jogo, ou seja, eu já tô aqui amanhã, tá bom? Pode deixar. Manda um beijo aí pro meu Snap, professora. Manda um beijo pro meu Snap. Beijo. Snap, porque eu tenho que estudar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, nossa, doeu. Bate com força. Opa, meu sangue de Jesus. Opa, meu Deus. Ai, vem aí. Gente, quanta gente me seguiu. Beijo, meus pais. Seu Snap nunca foi tão badalado. Pois é. Eu não tô entendendo, claro. Porque eu não entenderia. Continua, vai. E aí você tem que fazer tipo a função pro módulo. Então, por exemplo, módulo de x menos 2. Aí Gente, terminamos 2 horas de estudo, graças a Deus. Estudei matemática e tem de tudo. Digo obrigada, Raquel, pelas unhas. de nada, dispor. Obrigada. Dá oi aí. Oi. A Raquel maravilhosa. Todo mundo aqui no japonês, gente. Vamos lá.